Eu não quero ir pra cheque, não, mano. Ele vai me dar virtual na cheque ali. Caraca, velho. Tem estrutura péssima aqui, mano. Ele achou que eu ia abrir. Ha. Not to die. Palito tá aqui? Meu Deus, não tem palito aqui. Caralho, essa abrida pegando o vault foi muito monstro. Muito veloz esse Blade. Para de rodar. Que bração! Giga Shed, velho. Não é nem Giga Shed, mano. É Biga Shed de tão gamer. Os bumps lógicos desse Blight é maravilhoso. Estou amando. O Gamer Moonwalks. Quase tomei, mano. Eu nem vi você dando esse Moonwalk. De verdade. Ó, oh, Anilo Time. Lido como um livro. Grindei. Ih, agora esse Blight, eu tenho certeza que é o Jason, cara. Ou não. Cara, não tomo nada, mano. Tô cheatado, velho. Nossa, balançada dos deuses, cara. Ele passou o XQC. Blight, Blight, Blight. Tu não botou fé que eu fosse pular, velho? Gamer, Gamer. Ufa, Adrena, nossa. Ah, ele acertou, ele bateu grudado agora, mano. Mas eu vou tentar de novo. Nossa, ele foi muito embora. Nada, gamer. Achei que ia tomar. Ai, que merda! Panic. Ai, caralho.
um palheta aqui, mano? Yes. Cara, ele ficou... Escape, Alex, vivo. Noyout. Ah. Nossa, um Blighting Ladies. Será que é Comp Blight? Fui grindar o stun, mas ele é lagado, mano. Ah, não botei fé que ele ia vir por fora, mano. Tá, me achou, mano. Caralho. Fuck, mano. Meu mano, velho.